sejam bem-vindos a mais um vídeo desse canal. Pegando aqui equipamento, hoje é dia de extintor, protetor cervical. Hoje o pai do Consórcio vai colocar a Ferrari na pista, hein? Vambora, Samuel? Vambora. Então, deixa eu ver se eu só pego aqui um negócio aqui. Deixa eu ver se eu tenho essa... Eu tinha uma balaclava bem aqui, não sei se eu joguei, foi fora, ó. Ferrari. Deixei lá pra fazer a manutenção. Quem vai pagar hoje lá a manutenção da Ferrari é a Ludmilla. A Ludmilla tá patroa no tal. Samuel, quando vocês saem, quem é que tá pagando as coisas? Sou eu. Não acredito não, bicho. Eu não acredito. Quem tem que pagar é o homem. Tu tá ganhando mais, Meu Ludmilla. dinheiro é o meu, o dele é nosso. Vixe, o dele é nosso aí, Samuel. Então é no sal, pai do Consórcio. Samuel, eu não vou de Rolex não, velho, pra não chamar muita atenção, né? Humilde. Eu vou humilde. O Cartierzinho tá de boa. Tá de boa, né? Outfit Ou básico. eu jogo Rolex logo. O que tu acha? Vai no Rolex logo ou vai... Não, vai no Cartier, tá bom, tá Os padrão. pilotos correm com Rolex, com R8. Tu não, cara, tu não, 0001. Agora te apertou. Não, e aí, Samuel? Rolex ou Cartierzinho aqui de boa, discreta assim, mas ao mesmo tempo... Os entendedores saberão. É aquele famoso sexy sem ser vulgar. Não, os entendedores sabem. É. Quem sabe, Tá sabe. combinando o outfit. Então bora, ó. Aqui. Bora. Tu vai correr de BID, é, pai do Consórcio? Vamos lá. Vamos colocar as coisas aqui no porta-mala. Vamos lá, galera, partindo agora em busca da minha Ferrari. Depois autódromo, tá aí o Samuel, nosso filmmaker. Fazer um vídeo cinematográfico aí, hein, Samuel? Ficar top, hein? Bora pra cima aí. Bora, galera. É, gente, quem tá chegando aqui agora é o Isaac Jacob. Então, vou lá com o Isaac. Vou pra cá, Ludmilla. Bora lá. Cadê? Ó lá. Deu pra escutar já, ó. Ó. Ó lá. Esse carro do Isaac é novo demais. Ó lá. Ó. Meu Uber chegou, hein? Que isso, hein? Bora, Samuel. Vai abastecer? Vai lá. Olha aí, gente. O Isaac Jacob. Rapaz, não, agora eu gostei da lanterna. Aí, ficou diferente, hein? Não, ficou bonito, hein? Ô, Isaac, acendeu o carro aqui atrás, hein, Isaac? E aí? Caraca, velho, não, gostei. Tinha uma coisa que eu não achava muito assim top, era aquelas lanternas tudo pretona. Agora deu uma acendida. Não, combinou demais com o carro, velho. Você tá doido. 300 aí, não? Não, manda encher o tanque, Isaac. Não, tá, Fala assim, ó, põe até derramar. É pra completar. Gaguejou, é pra completar. É, gente, ficou bonito, hein? Ficou, deu uma... Rapaz, não tem detalhe mais não, Isaac. Tem não. Já fiz Agora é os bancos 900 aí, mil esse carro. ó. Fiz os bancos, tá tudo inteiro. Nossa, tá... olha aí, meu amigo. E aí? Como é que é? E aí, meu filho? Fez uns... Bom. Cara, que isso é bonito, hein? Vai, tá gravando? Tá gravando. Olha aí, gente, super ligeira, hein? Essa aí foi aquela que o Rubinho perdeu o filho dela. E aí, Marcos? Tá crescendo lá. Pô, quem teve aqui em Brasília, sabe quem foi? Bom dia. Aquele cara da... Aquela oficina famosa de São Paulo. O Marco da Frison? É, teve aqui. Vamos pegar a Ferrari agora, vamos correr para o autódromo. Aliás, na manhã. Não, na manhã. E aí? E aí, prontinha, revisada. Eu fiquei... Só
passear. Tá com a maquininha aí? Tá ali no carro ali. Quanto que eu fecho devendo aí? Vai, tô com 50 mil reais. Aí, Isaac, a hora que você Paga uma continha lá. troca de óleo, essas coisas assim, cara. Faz no Marcos aqui, a loja dele aqui atrás da For Boys. Lá. Tá fechada hoje ali. É, eu vi, a gente tentou passar por trás. Eu não consegui me entregar lá hoje. E aí, meu amigo, como é que você tá? E aí, olha o seu fã lá. Olha lá. Tudo bem? Assim, ô, vamos ligar. Aí, gente, quer Cadê saber o Pix? quanto custa pra trocar o óleo da Ferrari? 6 mil. Calma aí, que tu tá mostrando o cartão aqui, vai vazar o cartão. Olha aí, gente, ó. 6.617. Aí com desconto vai ficar quanto? Ô, Marcos, Hein? Ah. Fecha 6.500 aí. fala aí. Hein? Esquenta não, gente. Essa obra aí. A oficina, o Instagram dele está aí. Tá fazendo entrega hoje, estamos em obra. Pra melhorar mais ainda o atendimento. Isaac, vou parar aqui no Shell. Wesley. Ganhar tempo, eu já vou ali abastecer. Aqui no posto aqui do lado eles encostam lá. E essa Porsche aí, Lúcio? O que você achou? Tá top, hein? Gostei dessa roda aqui. Tá bom. Esse caminhão embaçando aqui. Rapaz, eu vou ser o cara que vai chegar em cima da hora. Bom. Ó, V-Power aqui. Olha o jeito, colocar V-Power aqui. V-Power aqui nessa bomba? Completa pra mim, por favor. Então aí, ó. 6.500 pra trocar o óleo. Você vai encher o tanque aqui, vai quase 1.000. Aí você vai ali, brincou, voltou pra casa. É isso aí. Deixa nos comentários aí, gente. O que vocês acham? Já tá lotado lá? Essa aí você vai querer? Não precisa não. Quais são as expectativas pra hoje, pai? As mais humildes possíveis. Eu não sei. Tem que respeitar a pista e o carro. Primeira vez correndo? Gente, eu não vou correr, eu só vou desfrutar da minha Ferrari no autódromo, é diferente. Eu sei que alguns são pilotos, os caras colocam pra moer, pra eles não existe brincadeira, é competitividade. Pronto, essa é a palavra. Não, eu tô indo só pra curtir, Só dar um rolê. dar um rolê, só pra ter experiência e tal. Pô, fui pra pista com a Ferrari, entendeu? Inteiro ou não? Tá maluco? O que é isso? Eu nem tô fazendo nada. Eu acho que era pra gente ter entrado ali, eles vacilaram. E aí? É alto ou não? Hã? Chegando aqui no autódromo. Pegar uma filhinha básica agora, né? Vamos ver. É, minha joia. Faz parte, né? Vamos pegar a filinha aqui. Pra gente entrar no autódromo.
Já deixa seu like, se inscreve no canal. Aqui no canal tem uma playlist, guia completo para você entender tudo sobre o consórcio. Vamos viver de renda, vamos alavancar o patrimônio. É ou não é, Lucas? Isso aí. Passiva. Já pula lá na playlist que o pai do consórcio está te esperando. Ó. Na descrição tem o nosso link do WhatsApp e do Instagram. Bora? Caraca, velho, doideira, velho. Olha os carros doidos aqui. Não chover, que até agora não quer uma gota. Já tá, o Corsinha já andou, eu já andei. Todo mundo já andou. Tem que andar agora, antes da chuva. Aí não estão. É isso aqui que precisa. É isso aqui. A gente vai pegar isso aqui pra você. É, galera, só foi chegar aqui, chuva, aí, olha a chuva. Não podia ser diferente, aí o Ayrton Senna vai correr na chuva, pra ter mais emoção, amigo. Olha aí, galera, que tá chegando por aqui dentro. Você que tá aí, lembrando que vocês têm uma estrutura da praça de alimentação à disposição. E também você tem a exposição dos carros no encontro de Union. Bora com ele. No total já passaram 69 carros aqui pela cronometragem. Vocês que vão correr aqui. Cara, vocês têm que dar uma volta agora. Cara, E aí, Caio? quatro contigo, cara. Hã? Você não chegar não, porra. Ô, fui lá, deixei pra trocar o óleo, pô. Aí quando eles terminaram ontem era quase 6 horas da tarde. E aí? E aí, gente? Ele é o Herbert, né? Tudo bom? E aí, bom, joinha? Essa galera aqui, ó. Tudo certo. Pessoal, assim, ó, a gente vai liberar a pista pra vocês. Agora já? Não. Hã? Corridinha aqui já pra aquecer. Ó, postezinho, coisa linda. Gente, o box mais exclusivo é o nosso aqui, ó. Esquece, é o mais exclusivo. Tudo aqui já. Macacão, E- capacete. Vamos colar os adesivos? E aí, gente, vamos deixar a Ferrari. Caraca! Ô, esse aqui ficou massa, viu, velho? Pega esse outro aqui, ó. Vamos abrir aqui, Samuel, esse aqui, ó. O que tu acha? A gente põe primeiro assim, depois puxa o resto? É, depois puxa o resto. Agora tu botou mal alinhado aqui, ó. Pra gente alinhar depois, ó. Aqui, ó, segura aí. Ó, pera aí. Vem aqui, Isaac, onde é que tá o centro? Tá no meio? E aí, pai do consórcio? E aí, meu amigo? Pera aí. Calma aí. Ixi, velho, vai prestar? Calma aí, Se eu fosse você, eu deixava o adesivo nele e começava a passar na mão devagarzinho. Aí vai bem Aí ia melhor. tirando. Tá bom? Eu vou pegar um consórcio lá com você. E aí, vamos fazer ou não vamos? Quer pegar M2? Tem que tirar, né, Isaac? Vamos aqui, ó. Vou fazer aqui, ó. Põe só a pontinha. Só a pontinha aí. Foi? Pois, só a pontinha, o negócio... Lá ele. Aí, de jeito aí. Aí você passa com o dedo Vê só. se tá no centro. Foi só essa ponta aqui, ó. Aí levanta agora assim, ó. Essas horas, cadê o nosso garagem 96? Ele tá aí. Não, passa nele todo assim, ó. Ó. Tá vendo? Isso aqui não vai prestar, não. Tá vendo aqui, ó? Ah, mas tá bom, é só pra fazer os vídeos mesmo, só pra sair no vídeo. Depois nós vai, No vídeo não vê esse detalhe. depois nós vai arrancar mesmo. Na internet era mais fácil, no YouTube. Olha lá, Lucas, você que tem a mãe aí. O Lucas já tá trabalhando com isso lá já, agora já. Cadê o Oséias, nosso garagem 96, pra essa parte? Aqui, ó, plotagem de rico. Olha lá, olha lá. Igual no iPhone. Que isso, mano. Olha aí.
Tá chique. Espátula o quê, ó? Então aí, Isaac, dá logo aí. Rapaz, a logo tá bonita. Lembra alguma coisa dessa logo? Lembra do pai do consórcio e lembra a Pepsi. Ah, moleque, aí, ó. Ele pegou o vídeo. Tá vendo aí, gente? É, gente. É aguardar. Tô animado. E lembrando, ó, se você ainda não foi na nossa playlist do consórcio, guia completo para você viver de renda. Olha o que a gente tem aqui no box. Civic Type-R, Porsche GTS, que é essa cor exclusiva, Porsche Carrera 911 aqui do nosso amigo Carlos, Porsche GT3, Ferrari 458 do pai do consórcio. E se você quer viver de renda, quer formatar o seu patrimônio, quer entender o consórcio como uma ferramenta de alavancagem financeira e patrimonial, vai na playlist, assiste tudo, que o pai do consórcio vai te ajudar, hein? Agora acompanha a gente, cara, que hoje pra mim é um dia que eu estou emocionado. Eu vou usar o capacete da Ayrton Senna, cara, esquece. Tô igual o Kiko, ó. Ó, aí, ó. Aí, ó. Aqui, ó. Segura. Não. Piloto de verdade, ele sempre põe o capacete em cima. Tem que deixar aqui, não. Sem lembrar o nosso saudoso Ayrton Senna, meu amigo. Tem que estar aí, ó. E essa expectativa aí na chuva aí, hein? Mano, eu vou na manhã, eu não vou fazer tempo. Sentir a pista, é piloto experiente, pô. Você acha Não, eu que... vou na manhã, pô. De boa, tranquilo. Falta outra parte aqui, doido. Cadê, Samuel? Deixa eu tirar uma foto, ó. Ô, esse é o Fábio, é? É. Vou cumprimentar ele aqui. Ó, essa roda aqui parece que é maior, não é? Botou a bitela maior aí, não botou? Não é original não, né? É original, sim. Bora, vamos comer. Rapaz, eu não vi, é banheiro aqui. Aonde? Ah, tá, ali, né? É, que bom, fico feliz. Eu te acompanho porque hoje eu sou gerente regional de consórcio da Wings aqui em Brasília. Eu te acompanho tuas vendas, parabéns. Obrigado, cara. Pelo Então trabalho. você tá gerente aí. São várias, né? Várias São administradoras, várias. né? A gente funciona como uma assessoria, né? É uma corretora, né? Multimarca. Né? Exatamente. É igual. Bem que né? Na verdade eu tenho outras lá, mas hoje é que eu, tipo assim, como é que eu posso dizer? Que eu engrenei e vem dando muito bom pra mim foi HS. Polêmica, né? E aí? Você pegar uma legítima 458, trocar rodas. E aí, Isaac? Pegar uma legítima 458, trocar roda, colocar aero, o que tu acha? Ô, Isaac, fala aí pra mim. É diferente. É um branco penalizado, né? É diferente. Com a interna vermelha... Ah, não, essa é Spider, cara. Essa é Spider ainda. Mas assim, é um carro bem tradicional, né? Tu faria isso aí tudo, Isaac? Ou tu deixaria mais original? Mais original. Aí... Eu acho que aí pra mexer nisso aí, o cara já tem que rebaixar. pra mexer aí o cara tem que saber, viu? Vamos comer. Mas parabéns, viu? Lindo carro. Eu só não faria na minha, mas é bonito. Eu não faço na minha porque eu sou cagão mesmo. Hã? Já tá com escada? Tá. Escada, tá. Secret Weapon. Pode dar uma aceleradinha aí, moço. Deixar ele esquentando aí. Aqui é piloto, rapaz. Fala aí. Hã? Aqui é piloto profissional, pô. Hein? Eu tô na humildade, falando que eu só vou fazer uma voltinha de lé. O que tu acha, Samuel? Eu acho que tem que botar pra quebrar tudo logo, mano. Não, eu não vou botar. Vocês acham que eu vou botar pra moer ou não? Botar pra moer. Vai lá, vai lá, vai lá. Essa parte aqui é
Ei, você quer? Esse aqui foi meu sonho de infância, ó. Piloto. Piloto ou não? Top. Hã? E aí, minha joia? Tem jeito. Tem a skin de piloto, pô? Tem a skin? Eu quero saber se tem a skin. Tem a skin. Agora tá com a skin. E aí, pai, qual só sonho? Cara, sonho de criança vai sendo realizado. Primeira vez, né, andando na pista profissional. E vamos andar com a turma boa, que já anda, que já tem experiência de pista. De todo mundo aqui, eu sou o menos experiente. Mas no simulador do PlayStation eu sou bom. Agora, no PlayStation eu me garanto. Agora vamos ver de verdade. Vamos lá, galera. Cadê meu boné? Aí. Acho que esse tá bom, né? O seu tá aqui, ó. Vai? O único Fórmula 1 da pista, é? É o único. Caraca, hein? Será que é mais alto? Bora, viajão! Galera, já deixa o like aí, ó. Se inscreve no canal. É o pai do consórcio, é o 01 do Brasil. Olha aqui, gente, ó. Ó o Carlos aqui, ó. Ô, Carlos, deixa eu te falar. Eu vou no seu traçado, viu? Tranquilo, vambora. Eu vou a 50, 56, se eu chegar a 60, aí você vai devagar, porque o máximo é 80. Cada placa de 80. Eu vou no traçado do Carlos, o cara já tem experiência. Vamos tá? junto. 120, 140 no máximo, porque a pista tá molhada, tem que tomar cuidado. E por causa da brita, né? Vai desligar o controle de tração? Não. Estão com controle. Por causa da pista molhada. Tá vendo aí? Então, gente, ó. Entrar com o controle de tração ligado, respeitando a pista, né? Exatamente. É Senão só pra pode brincar, dar. Pra brincar. A ideia é voltar pra casa, né? Tem que voltar pra casa com o carro tranquilo, são e salvo, e eu também sou e salvo. Com tudo certo. Valeu! Bora lá, gente! Ô, valeuzão. Qual que é o teu canal lá, teu Instagram? Não é o Arthur F1, com 2 Hs. Aí, ó, já segue o homem aí na descrição aí, ó. De automobilismo com foco em Fórmula 1. Tamo É junto, isso aí. rapaziada. Bora, gente! Até Brasil! Lá vem ele, na reta! É o pai do consórcio, é o 01 do Brasil! Bora, pai do consórcio. Bora! Galera, agora aqui é profissional. Vem cá, vem cá. Hein? Aqui é profissional, hein? Aqui só tem profissional, hein? Ó, eu vou no traçado de vocês, hein? Viu, Caio? Não, com certeza, o Vitor Meira, pô. É o Vitor Meira. Ó, eu vou ali, ó, só pegando o traçado. Deixa eu falar, no PlayStation era bom, agora né? Você vai pegando o traçado, então vamos começar fazendo errado, né? Vamos começar errando. Pra... Eu não... Olha, Que graça não. eu não sei nada, eu sou o mais amador. Com todo respeito, hoje aqui é só pra Não, tranquilo. desfrutar do dia. Aproveite. Aqui só tem piloto. Não tem nada. Bora, gente, ó. Que coisa linda na pista da gente ver hoje, hein? Só nave na pista, hein? GT3 RS, Dr. Caio, esse amigo médico. E aí? Olha a outra, coisa linda. Olha o Carlos aí, olha. E aí, Oséias? E aí? Rapaz, Tô com a skin de piloto? Esse aqui é o piloto. Representando o Vicente Pires! Direto do Setoró! Caraca, ficou top, hein, velho? Ficou legal aí, ó? Massa, pô, a ideia é essa, é divulgação, né? Oxe, bandeirona. Vai levantar mesmo, ó.
Poxa, na hora que eu passar na reta. Passar na reta. Bora, Isaac, no próximo é você, hein? Vamos pegar aí a toada da galera aí, né? Vou no traçado do pessoal aí, né?
reta aqui, tem que frear, viu, velho? Tem que frear, velho. Caraca, velho. Isso é massa demais, gente. Bora, minha gente. A nossa reta, a reta, a reta. Abriu. Fechou curva. Liguei no retrovisor, amigo. Liguei no retrovisor. Ele tá na ponta. É pole position. Vai abrir o S do Senna. Jogou por dentro. A faca entre os dentes, Samuel. Volta pra moer, pai do consórcio.